com vocês? Espero que sim! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Como vocês viram, já comecei aí a minha rotina de dona de casa, lavando a louça, porque pra mim, quando a gente já começa com a louça, fica até mais fácil, né, pra gente continuar aí a nossa rotina. E como vocês viram lá no vídeo da faxina que eu fiz, o meu box tá daquele jeito. Então eu procurei, né, na internet algum meio de limpar ele para ver se melhora, né, a estética do meu box. Então, o vídeo de hoje eu vou lavar o banheiro, né? Já vou aproveitar aí, vou fazer essa técnica para ver se elimina um pouco daquela parte que fica embaçada, né, no box, porque quando a gente toma banho, lava o cabelo, né, sem sabor, aquele resíduo vai caindo no box e vai formando aquela crosta. Então eu vou ver se vai dar certo. E eu também vou aproveitar para fazer Gente, tá vendo só na minha cabeça um escondidinho? Não, eu vou fazer um bolinho de arroz. Mas não é qualquer bolinho de arroz não, tá? É um bolinho de arroz, ó, maravilhoso. Eu tenho certeza que vocês vão amar essa receita. Uma receita fácil, mas que fica muito saborosa. Vocês não vão se arrepender se vocês fizerem aí na casa de vocês. Eu já fiz aqui em casa, todo mundo aprovou. Todo mundo gostou muito. Então, fique aí no vídeo para ver como é que eu faço esse nosso bolinho de arroz. Mas antes disso, gente, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho, porque sempre tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Então chega de enrolação, bora pro vídeo, vamos lavar esse banheiro, fazer comida, porque essa é a nossa rotina de dona de casa. Gente, antes de começar a lavar o banheiro, eu mostrei pra vocês naquele vídeo que eu fiz a faxina, que meu box fica desse jeito. E aí eu vou fazer a técnica que eu vi na internet, né, de passar o Bombril seco, mas o box tem que estar assim seco, ninguém pode ter tomado banho, pra ver se resolve. Então, bora lá pra gente ver se essa dica aí dá certo. Ó, gente, o Bombril totalmente seco, que eu também, o box tá seco. Eu vou passar e vamos ver o que vai dar, né? Tomara que não risque ainda mais. A mancha eu tô vendo que tá saindo agora. Essa parte branca. Não sei mais o que que eu faço para tirar isso. Eu vou passar e depois eu lavo ele normalmente. Para quem tem sapório, também pode passar, que é uma boa, pelo que eu vi. Vou mostrar para vocês como é que ele tá. Tá vendo? Então tá saindo. Mas eu acredito que não vai chegar ainda tudo. E não tá arranhando, tá, gente? Gente, olha como fica. Puxa, tô cansada. Olha como fica o Bombril. Ó, o pó, tá vendo? Que sai. Mas já dá uma diferença. Olha isso.
Vou mostrar. Tá vendo? Agora, essa parte aqui, gente, não sei. Não sei ainda como tirar esses pinguinhos que tem. Eu vou procurar mais dica, mas aqui que não tem tanto, saiu pelo menos aqueles resíduos, né? Do shampoo, do sabonete, de outro box. Mas eu vou continuar fazendo essa técnica desse lado, né? Que é o que tá mais manchado. Vamos ver, né? Se com o passar do tempo também não melhora. Porque eu vou falar pra vocês, sinceramente, saiu muito, como vocês podem ver aqui no bombril. Mas é cansativo, viu? É muito cansativo. O Fernando fez aqui também, me ajudou. E o que a gente achou mais dificuldade é nesse espaço aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Entre um box e outro. Mas a gente vai continuar aí na luta pra tentar limpar esse box. E vai dar certo. Prontinho, gente, banheiro todo lavadinho, todo limpinho. Gente, o Fernando começou a descascar as batatas. Normalmente, a receita você usa 4 unidades, né, de batata grande. Como as nossas estão pequenininhas, aqui, ó, o Fernando vai mostrar pra vocês. Tá bem pequenininha. Então, a gente separou. Conta aí, mó. Ixi, tem batata demais. Conta, homem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 na minha mão. 13 batatas, tá? Pra gente fazer. Mas se você tiver 4 grandes na sua casa, já facilita. Gente, o Fernando terminou de descascar as batatas. Agora ele tá cortando em pedaços, porque aí fica mais fácil pra cozinhar. Isso aí. Tá? Aí vocês cortam assim, ou pode cortar até menor, se quiser. Aí coloca na água pra cozinhar e deixa cozinhar bastante, que aí fica mais fácil na hora de amassar. Ou se quiser cortar um pouco menor. Corta. Aí fica mais fácil. Isso. Isso. Sim, ó, gente, ó, em pedacinhos assim. Tá? Aí depois só colocar na panela e levar pro fogo. É melhor vocês fazerem essa parte antes, porque a batata tem que estar fria pra fazer o bolinho, tá? Então já faz logo esse processo pra dar tempo dela esfriar. Ó, gente, já colocamos a batata aqui pra cozinhar, tá?
Vai de fogo para fogo. Então, quando vocês espetarem com garfo e ver que ela tá cozida, é só tirar da panela e colocar para escorrer, tá bom? Pega aí seu escorredor e faz esse processo, mas eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, gente, já tirei a batata do fogo. Tô deixando aqui no escorredor, ó, tá bem macia, tá? Então, esse é o ponto. Então, não se esqueça de deixar ela aqui esfriando antes de fazer a receita, tá bom? Aí, agora, a gente vai preparar os demais ingredientes pra gente acrescentar a nossa batata e fazer o nosso bolinho de arroz maravilhoso. Gente, enquanto a nossa batata tá ali esfriando, você vai cortar uma cebola. Se a sua cebola for pequenininha, você corta uma inteira. Se for grande, você corta metade, até um pouco mais que a metade, tá? Eu vou cortar metade dessa daqui, mas quem gosta do sabor da cebola bem presente aí dentro do que for comer, né? No nosso caso vai ser o bolinho de arroz. Você coloca uma, tranquilo, vai de gosto, né? Mas a receita é uma cebola inteira. Vocês vão ver o que que a gente vai fazer com essa cebola aí, tá? Não tem muitos ingredientes, vocês vão ver como essa receita é fácil e econômica também. E principal, que é uma receita gostosa, dá pra você fazer aí no seu lanche da tarde, pra comer com a criançada. No meu caso, eu vou fazer agora pro almoço. Ai, porque tem dia que, nossa, toda hora arroz, feijão, né? A gente quer incrementar alguma coisa que seja fácil e barata de fazer, que é o melhor ainda. 10-0 aqui pra cebola, né? Como vocês podem ver. Mas a gente é brasileiro, não desiste nunca. Eu não gosto dessa primeira camada aqui da cebola. Então, eu sempre tiro ela. Prontinho. E agora a gente vai cortar. Nossa, depois que eu tirei a casca, tirei tudo. Tô achando ela pequenininha. Nossa. Eu acho que vai ser ela toda, hein, gente? Ó. Muito pequena. Ó, gente, já cortei toda a cebola. E o que vocês vão fazer? Vão colocar toda dentro do liquidificador. Aí, pra você que usa dente de alho, você vai colocar dois aqui dentro também, tá? O meu, ele já é triturado, vou colocar, deixa eu pegar aqui. Vou colocar meia colher, tá? E você vai pegar coentro, aí você pega a quantidade que você quiser, tá? Peguei aqui uma cebolinha também. Aí fica a gosto de vocês. E coloca ela também no liquidificador, tá bom? Então, bora lá. Aqui. Hold tight. I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world.
lá que a gente bateu no liquidificador. Vou colocar aqui no recipiente, tá? Porque a gente vai precisar do liquidificador de novo. Porque agora vocês vão bater quatro xícaras de arroz já cozido, né? Aquelas sobrinhas aí que a gente sempre deixa. Então, nunca mais vocês vão jogar fora, tá? E aí, aqui também, vocês vão pegar aquela batatinha que a gente cozinhou, que já tá fria. Vai colocar aqui, a gente começar a amassar ela. Enquanto isso, o Fernando vai lá colocar, vai lavar, né, aqui primeiro e colocar quatro xícaras de arroz aqui dentro pra gente bater também, tá bom? Ó, gente, o Fernando já tá aqui com o nosso arroz, que sobrou, né? Não vamos jogar fora, vamos fazer nosso bolinho. Aqui, ó, uma xícara que ele vai colocar no liquidificador. Então, você faz esse processo com quatro xícaras, tá? De arroz e bate. O Fernando preferiu bater uma xícara de cada vez. Porque fica mais fácil, porque dessa vez ele fez com quatro. Ó, gente, como ficou o arroz bem triturado. Aí ele vem e joga aqui na nossa misturinha de batata com legumes, tá? E aí eu vou continuar aqui amassando. Depois a gente vai colocar o último ingrediente aí pra gente começar a modelar nosso bolinho. Gente, aqui já tá o nosso arroz. Experiência própria. O Fernando pode falar que é melhor uma xícara de cada vez, né, amor? É isso mesmo. Porque senão fica muito difícil para bater lá no liquidificador. Então, já amassei aqui. Agora, o nosso próximo ingrediente é 3 colheres de maisena. Agora, gente, é o momento de colocar a mão na massa, né? Fazer aí nossa receita. E vocês vão misturando maisena. Assim. Feito isso, vocês vão vir com queijo mussarela, cortadinho assim, ó, que o Fernando já deixou aqui cortado pra gente. E você vai colocar aqui também. Se você quiser outro recheio, aí você pode usar a criatividade e fazer seu bolinho de arroz. Eu vou fazer aqui, amassar bem, e eu volto para mostrar para vocês como a gente modela ele. E vamos fritar, né? Chegar a tão esperada hora de fritar para comer. Ó, gente, já misturei bem, né? Aqui, na nossa forma, eu passei óleo com o auxílio do papelzinho. E aí você vem com a colher, tira a quantidade que você quer. Eu não vou fazer bolinha, tá? A gente aqui faz assim, ó. E aí vocês vão colocando aqui na sua forminha. Enquanto isso, já pode esquentando o seu óleo para fritar o seu bolinho, tá? Então, eu vou fazer aqui a gente começar a fritar. Ó, gente, já fizemos aqui a nossa primeira fornada de bolinho, tá? Já tem alguns aqui, ó, fritando. Você coloca com o auxílio de uma espumadeira para vocês não se queimarem, tá? Aí você já deixa aqui do lado seu papelzinho e as, ó, pra deixar bem douradinho. Ó, esse aqui, ó, como já tá ficando, vou mostrar pra vocês.
Ó. Tá vendo? Você deixa ele ficar bem douradinho, porque aí ele fica mais crocante. Assim que ficar pronta essa fornada, eu venho e mostro pra vocês como ele fica, tá? Olha, gente, como tá ficando o nosso bolinho de arroz. O Leandro falou que parece bolinho de queijo. Parece bolinho de bacalhau. Ó, a gente ainda tá aqui fritando. Nossas porções tá ali. E agora o Fernando tá aqui esperando ansiosamente para provar. É, vai, amor. A melhor hora do dia. Pega aí um e fala pra gente como. Mostra pro pessoal dentro. Verdade. Queijinho, ó. Ó, gente. Como ele fica. Nem parece bolinho de arroz. Crocante, tá ouvindo? Tá ouvindo? Ó, muito 10. E ó. Muito bom, meu Deus do céu. Tá vendo com queijo como é que ele fica? Maravilhoso, tá vendo? Aprovado? Super mega aprovado. Como sempre, maravilhoso. Então façam e vocês não vão se arrepender. Gente, a gente acabou de comer, agora chegou a melhor hora, né? Pra tudo. Eita, o Fernando já tá aqui. Pega com raiva, depois que a gente come, fica com raiva. O Fernando já tá aqui quebrando a louça. É, então, a pessoa come e já barriga fica com raiva porque tá limpando as coisas. Meu Deus do céu, vamos limpar tudo aqui. E daqui a pouco eu tenho que postar um vídeo aqui pra vocês. Então, bora lá! Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa receita de bolinho de arroz, que vocês tenham gostado também dessa dica aí para lavar o seu box. Então, não se esqueça, hein? Não se inscreveu ainda no canal? Se inscreve, deixa seu like porque ajuda muito, muito o canal. Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.